Aqui é o meu fundinho. E aqui tá o laguinho que virou furacão. Está bonito. Pontinha. Sapinho. Sapinho. Não, sapo. Vigiando o sapinho. Quer que eu fiz uma arrumação aqui? Ficou ótimo. Porque eu, não sei se vocês sabem, vi um tombo. Aqui abriu um buracão e ela, no maior capricho, consertou tudo. Bem, hoje é mais uma tentativa que eu vou ter para ver se eu consigo medir isso aqui e decidir de uma vez por todas o que que eu faço com esse laguinho. Tava nevando nos últimos 2 dias, então eu não saí, não fiz nada. Hoje tá 36. Um pouquinho acima de zero, mesmo assim, eu teria coragem de vir aqui ver o que eu faço. Então, o que eu não fiz a última vez foi ver exatamente onde esses tubos estão. Porque se eu for comprar tubo novo, qual que é o tamanho que eu vou comprar e aonde que eu vou colocar eles? Agora, a outra coisa que eu tenho que fazer, eu acho que, eu não sei se seria melhor tirar tudo enquanto não tá caindo as folhas e sementes, e aí eu faço tudo sem. Sem a estela em cima. Desse lado dá para ver bem melhor, mas então tem um, dois. Agora veja só, desse lado eles estão mais ou menos no mesmo. Agora do outro lado tem um e outro que estão exatamente no mesmo lugar. Aí tem esse aqui que tá quebrado aqui, tá torto ali. Esse aqui também ele tá torto e aqui de novo, olha. Eu acho que eu vou ter que tirar tudo e daí refazer. Não tem jeito mesmo, escapatória. Agora o que eu vou fazer também é uma outra alternativa,
que aquele que falou quer ver como que, por que que isso aqui tá parado. Vai ver que se deixar escoar um pouco mais, vai diminuir um pouco o lago. Vamos ver. Tá começando a caminhada lá para o fundo. Aqui, isso aqui está tudo alagado. Então tinha que tentar sair esse riozinho que não para e diminuir essa ilha, que também está uma droga. Então eu vou indo lá para trás e para ver se dá para ter uma ideia. Então aqui, vê só, esse galhão que caiu está aqui bem no meio do riozinho e é óbvio que está entupindo o fluxo da água. Então a gente pode ver que está tudo entupido, ou seja, se eu tirar esse entupimento que tem aqui, quem sabe eu consigo esvaziar um pouco. Então aí eu vou ter que negociar com o vizinho para ver. Então aqui dá para fazer uma vista de todo o riozinho que foi feito. E aqui aparentemente é só um rio que vai até lá. E isso eu antigamente ia limpando tudo. Agora, a hora que veio o japonês aqui, começou a encher o saco, eu parei. Então eu precisava começar a tirar simplesmente as árvores e os galhos, olha só aqui, cada galhão que tem, para melhorar um pouco o fluxo da água. Porque aqui está praticamente tudo parado. Então aqui é mais uma vista, mas o que é evidente é que tem muita folha, muito trabalho, e eu não sei realmente se eu vou ter força de fazer tudo isso. Eu acho que esse é um tipo de coisa que o vizinho vai ter que fazer. E se a gente vê um pouco aqui do lado, ele tinha, quer dizer, o vizinho antigo tinha algumas coisas. Então aqui é um outro bem closed, que mostra que aqui já tem um blocking que antigamente eu tirava tudo, tinha só as pedras. Então aqui ó, tem resquícios ainda do que era. Eu tentaria convencer, eu vou tentar convencer o vizinho a restaurar esse pátio, que tem bastante coisa aqui, que podia fazer um quintal lindo. Então aqui mostra um exemplo que realmente está completamente bloqueado. Todas as árvores
esse mundo de folha. Eu me lembro que antigamente tinha só pedra, porque isso aqui tinha uma forma de fazer tudo isso. E vai ficar até pior, porque, por exemplo, eu vi aqui essa árvore que está atrás de mim, ela é completamente podre, cheia de buraco de pica-pau. Então é mais outra coisa que vai cair. Então ele vai ter que. Vai ser um grande esforço. Mas ele é jovem, né? E ele vai ter condições de fazer. Vamos ver o último passo. Aqui é um super close da parte que está entupido. E daqui para frente, na verdade não aparece bem, mas essa parte já é declínio. Então, se isso aqui tá tudo limpo, ele escorre direto lá pro rio. Então, não sei se ele vai ter ânimo de fazer isso aí. Se ele mudou para uma casa dessas, quem sabe ele tem. Se não, vou discutir o que que são as opções. Ah, olha só a diferença. Só que é. Teoricamente, que eu tenho que convencer ele que dá pra fazer. Pontinha, cuidadinho, limpinho. Aqui, quem fez isso aqui cuida, mas aqui não cuida nada. Dá nem pra ver como é que tá o lago aqui. Eu iria aqui para outro lugar, mas eu não vou. Eu acho só que isso é suficiente. Já dá uma boa noção do que tem que ser feito. E eu acho que eu não vou ter condições de fazer. Eu espero que o vizinho tenha animação de fazer e talvez ele tenha as ideias novas, ao invés de limpar. Não sei o que ele faz. Mas aí ele vai ter que fazer alguma coisa.